Está no ar, parceirinho, irmão, está no ar mais um giro de notícias da Amo Vasco TV. Parceiro natalzão, né, irmão? Comeu muito peru, rabanada, chester. Hoje tá aí, né? Agora tá aí de barriga pra cima, passando até mal. Já pediu aquele salzinho de fruta. Eu sei como é que é, irmão, eu sei como é que é. Natal, Feliz Natal pra todo mundo. Né? Ontem a gente fez uma live maneira pra caramba, uma live pra falar as notícias do Vascão e desejar a todo mundo aí Feliz Natal, né? Grande Feliz Natal pra torcida vascaína. Tá chegando no canal, irmão? Dá aquela moral pro bigode, você curte o vídeo, comenta e se inscreve na Amo Vasco TV. Ó, Natalzão e tem novidades, tá? Novidades sobre goleiro, novidades sobre lateral direito, novidades sobre zagueiro, novidade sobre volante e também novidade sobre meia. Esse giro tá recheado de informações. Você sabe que aqui não tem fake news. O que o bigode faz? O bigode colhe as informações do dia, as principais notícias do dia do Vasco e traz de forma resumida para vocês. Irmão, goleiro. O Vasco tava tentando, insistindo com o goleiro do Internacional, o Keiler, né? Insistindo, e bota a proposta na mesa, e o Inter fala que não, e outra proposta, aumenta a proposta, o Inter fala que não, mais uma proposta, o Inter fala que não, agora surgiu uma possibilidade muito melhor do que o Keiler do Internacional. Ivan, goleiro Ivan do Corinthians, estava emprestado para o Zenit, o empréstimo está acabando, ele está voltando para o Corinthians. Vocês conhecem o Ivan, né? Goleiro da ex-Ponte Preta, seleção brasileira, excelente goleiro. O Ivan é excelente goleiro e aí tá caindo, ó, no colo do papai, irmão, tá caindo no colo do Vasco. Ivan, goleiraço, tá? Vasco deve anunciar a qualquer momento o goleiro Ivan, ó. É contratação estilo Pedro Raul, tá? Goleiraço! Ivan é goleiraço. Tá aprovado demais se o Vasco concluir essa negociação. Lateral direito, o Vasco busca Igor Silva, tá? Lateral direito do Lorient, da França. O time francês pediu 4 milhões de euros. Vamos ver se o Vasco topa, né? A quantia, ele tem uma multa de 7 milhões de euros. O Lorient aceita receber 4 milhões de euros. Vamos ver se o Vasco vai casar, né, essa proposta na mesa. O zagueiro quem é? O Alexis Duarte, zagueiro paraguaio, tá? O zagueiro do Cerro Porteño, excelente zagueiro. Ele tem outras propostas de time argentino, time mexicano. Multa dele é 5 milhões de dólares. O Vasco também fez a sua proposta, mas o time mexicano está com uma proposta maior na mesa, tá? O Cerro Porteño espera pelo menos receber 5 milhões de dólares pelo jogador. Vamos ver se o Vasco aumenta um pouquinho a proposta, porque na verdade a intenção do atleta e do seu empresário é que o jogador venha para o Brasil. Então o Vasco aumentando um pouquinho a proposta, consegue ganhar a concorrência do time mexicano e trazer o zagueiro Alexis Duarte do Cerro Porteño. Com relação ao volante, dois volantes estão, ó, na mira do Vasco. Um deles é o Zanocelo, repito, né? Já trouxe essa informação em outros giros de notícia. Mas agora o Santos, ó, o Santos tá topando, tá? O Santos, eu lembro pra vocês, o Santos pegou o Zanocelo lá na Ferroviária, pagou 10 milhões de reais. Agora o Santos falou, Vasco, você quer? O jogador tá querendo sair, gostou da proposta, tá querendo jogar no Rio de Janeiro? Beleza, mas me paga aqui 33 milhões de reais, o Santos pegando uma graninha a mais do que pagou. É justo, tá? Volante jovem. Vamos ver se o Vasco vai topar colocar toda essa grana na mesa. Ó, outro volante que foi oferecido pro Vasco e também pro Fluminense é o Lorenzo Faravelli. Lorenzo Faravelli, jogador do Independiente Del Valle, oferecido ao Fluminense. O Fluminense já disse que não, achou caro, agora foi oferecido ao Vasco. Vamos ver se o Vasco acha que vale a pena investir no jogador. Agora, informação importante sobre o Coutinho, tá? É Felipe Coutinho, tá? Essa informação quem trouxe foi o Jorge Nicola. Muita gente reclamando. Pô, Flamengo foi atrás do Coutinho. Corinthians foi atrás do Coutinho. Por que o Vasco não vai também atrás do Coutinho? E o Vasco foi atrás do Coutinho, tá? Fez uma sondagem através do empresário Bertolucci para saber valores, como são as condições do Coutinho. E é o seguinte, irmão, o Aston Villa gastou uma grana violenta para ter o Coutinho, algo em torno de 20 milhões de euros, tá? Então não vai liberar o Coutinho agora, está esperando a janela de janeiro abrir para ver se vende Coutinho para outro clube europeu. Se não conseguir, pode ser que tope o empréstimo do jogador para o Brasil, tá? Outra situação é com relação ao salário do Coutinho. Ele ganha hoje 3 milhões e meio de reais, é muita grana, tá? Obviamente estoura o orçamento do Vasco e de qualquer clube brasileiro. Para ele voltar, teria que topar uma redução salarial. Mas o Vasco, ó, 777 sondou, tá de olho nas negociações do Coutinho com times brasileiros. O Vasco quer ser informado, né, de possibilidades dele voltar para São Januário. Parceiro, ó, queria que você comentasse aqui sobre essa questão do Coutinho. Ó, achei interessante, gostei da posição, né, do posicionamento da 777 querendo informações, porque se pode ir para o Corinthians, se pode ir para o Flamengo, vamos ver se é viável também trazer para o Vasco. Gostei da postura, tá? Queria que você comentasse, curte o vídeo e se inscreve na Amo Vasco TV para dar aquela moral pro bigode. Irmão, tô indo nessa. Feliz Natal, valeu! Saudações vascaínas!